E adivinha quem foi que achou? Quem? O Amit. Um café pra ela. Não, eu não tenho dinheiro, cara. Ei, não. Você vai lá falar com ela. Engraçado, não, né? Não, que é assim, é não. Legal. Com uns amigos. Beleza, tudo bem? Como é que você tá? Você já falou com ela? Eu ouvi, você tem que ir lá falar com ela. Aí, ó. Andra, sério? Nem, kuchh nahi. Nem? Andra se khareeda? Nem, hamara nahi. Are chill, le. Bahut lucky ho tum log. Ab khalai pada hai tum log. हमेशा बच्चे के पास रहने का निषेध करेंगे. पैसों की बात नहीं है साचू. क्या करना है उसको? वापस फौज की बैठ के तेरी मार नहीं सकता. अपने बच्चे का नेक्स्ट बर्थडे सेलिब्रेट करे. बेटे को वापस ला. आजन से बोलो पैसे देके. ऐसे नहीं है एनसीबी ने महाजन के सींच. एक आदमी है जो ये सब काम कर. मेरे पास एक आइडिया है. मुश्किल स्टेज की आउट só uns 30 metros. Mas é bonito pra caralho. Tá ótimo. Você é um idiota. Acha outro jeito de falar. Segura a cerveja aí. Tá, pode deixar. Eita porra! Seu banheiro. É, eu gosto de galinhas. Gente. Ah, é? Extração. Acho que o Gaspar mora em Dhaka. O Gaspar tá fora. Prova de vida é de 6 horas atrás. Tá, eu aceito. Mãos nesse garoto, a coisa vai ficar feia. Isso foi um erro. Ninguém mais vai topar um lance absurdo. Galinhas não são baratas. Pra achar uma bala. Amanhã de manhã. Te encontro no cruzamento. Ouve. Ouve, Mar. Seu pai, Ove Mahajan Sênior, está na cadeia. São. Amir Asif, o Pablo Escobar. É do século. Eles têm muito assunto mal resolvido. Garoto, 14 quilômetros pelo rio até um helicóptero. O relógio está correndo, vamos agilizar. Chave.
Tá vendo a lavanderia do outro lado da rua? E agora? Praman, me mostra que o garoto está bem. Eu aviso meu pessoal e eles te pagam, entendeu? De fazer negócio. Aí, cara, você é maluco, é? Não. Vamos negociar. Alan? Boa noite. Boa noite. Paga. Se não, meto no cu dele. E estoura ele de dentro. Não. Quem é você? আমি জানি সঞ্জীব সঞ্জীবটাকে মাত্র যা রে ফলে এদিকে নাম কি তো হয় কেমনে মাথা আর গিলু কেন কারণ যাই শরীর ভাই তুই মনে রাখ যে আমার মাল আমের তুমি কথা কইতেছি না আমের বাচ্চা বাস ট্রাক ট্রেন প্লেন ব্রিজ সব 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 বন্ধ করো সম্ভব না হইলে তোমার দিয়ে আমার কি বাল Estou a 21.000 metros. Seu nome? Uve. Sobrenome. Seguindo para a extração. Satélites online.
bem? Enviando prova de posse. Não consigo respirar. A gente tem que continuar andando. Vem. Como é que tá com a transferência? Eu não sei. Tenta outra vez. Transferência. Se não, vão achar o corpo do garoto Flu. Fala comigo. Merda. Fica na sua posição. Aguardando. Ainda não voltaram. Eu vou até lá pra ver melhor. Pete! Nick vai querer ver isso. O que foi? 200 metros se aproximando. Gia? Tem mais algo? Garoto. Tyler. Está... Aqui. Senta e cala a boca. Preciso do garoto. Não vou. Vai, vai, garoto, vai. Corre, anda. Entra no carro, entra no carro. Vida. Se quiser viver, tem que confiar em mim. Vira à direita depois da ponte. Depois. Todo modo sobrevivência. Você dirige feito louco! Então... Vai! Anda! Vem! Vem! Tá, garoto, confia em mim? Não! Ótimo! Bora, garoto! Gruda em mim, tá legal? Thank you.
Siéntalo. Entra, garoto. Bateu nele com o caminhão. Segura aí. Vem pra esse lado. ওরা এখনো জীবিত কিন্তু ঢাকা শহরের সবগুলা বন্দুকের নলা তোমার Vai, me ajudei. Tu aperta bem. Nosso novo amigo é Sadio Rav, ex-forças especiais. Nados. A segunda transferência nunca aconteceu. Toda a equipe está morta. Escondido? E o garoto? Tem uma abertura no lado leste da ponte Sultana Kamal. Onde? 4 quilômetros. Styler. Tyler. Você vai... É alto. Não. É isso aí. Em... Piano. O meu pai odeia quando eu faço isso. Você e ele me veem do mesmo jeito. तुम्हें 12 घंटे के अंदर अंदर फोन नहीं कर दूं अब हो जाना तुम ठीक हो मैं ठीक deixa eu falar com a Araf papá tá fone oi campeão Gabi Gabi मैं करूंगा Para sempre. Fala. Tem um helicóptero. Garoto. Aí, garoto. Vai, vai, vai! Marupa, panga!
Pula, fala, mano! Um guardado! Vai por ali! Vai, entra aí! Pode falar. Liga pro Gaspar. Eu falei pra se livrar do garoto. Eu tô cagando pro que você diz. Par. Tyler, acho que não é uma boa ideia. O cara me... Seu nome é Tyler. Deus do céu. Melhor depois do banho. Valeu por ajudar a gente. Como é que tá o moleque? A gente tá açudo, sem viável. Agora. Tem rios contornando a cidade. Bloqueada. Por barricadas. Porque eu acho melhor a gente ficar de boa por uns dias, até... Minha esposa que fez isso. Então, toma cuidado com... Pra que é isso aí? Pro joelho? É, joelho. Tá doendo. Dois, tá bom. Ok. Eu tenho que ir pra descansar e... Tá, eu já volto. Ami baat khate se na ami ole khui ja paise bazar er samne ok উপহার আপনি জুহন ওরে খুঁজলি আমারে কামদা করতে দেন খুদার কসম আমি আমার তো তোর আমি জীবনের শবক দেই জীবন আরেকটা আঙ্গুল বাঁচায় রাখবি নিজের জন্য আরো বড় আরো শক্তিশালী Se você tivesse morrido hoje... Nada disso, garoto. Teria sido minha culpa. Tenho cara de... Posso fazer uma pergunta? Eu não ia perguntar isso. Se você é sempre assim... Sabe? Claro que é. E às vezes faço outras coisas. Às vezes eu sentava com ele pra jantar. Ele tinha acabado de matar o pai de outra pessoa. Você tem família? Onde ela tá? Não sei. Filhos? Como ele... Quantos anos ele tinha? Quando ele morreu, Kandahar, no Afeganistão, era minha terra. Não... Voluntário. Que não ia conseguir ver, né? Sou valente, eu sou... Olha, por ter caído dentro do rio. Quem te disse isso?
É. Se você tá dizendo, tá foi legal. Foi lá que eu fiz a... Aí você atira... E aí? Na minha primeira pomba, quando eu tinha 10 anos... Aí, o meu pai, o tiro saiu pela culatra e me deu umas merdinhas. E... Agora... Porra! Porra! Mas que tragédia essa? É que é um cadáver ambulante. O Asif não vai deixar ele viver. Do quê? O pai dele tá na cadeia. Sabe o que ia ser uma boa benção dele? Ele nem ia sentir isso com ele. Ele cada junta. Você tá bêbado. Sabe quanto ele vale? A cabeça dele tá valendo 10 milhões. Você... Por que não age feito um? Bancando o herói numa merda de dólares. Eu te levo em dor e é o melhor que aquele moleque vai conseguir. Larga a mão de ser hipócrita. Você já matou um monte de gente. Em mim? O que você fez? Sabe o que acontece comigo? O Asif é meu amigo. Fica livre. E nós dois ricos. O que quer que eu faça? Eu atiro. Isso. Você salvou minha vida uma vez. Sai da frente. Desiste! O que, que a gente tá fazendo? E aí, mulher? Parece mesmo. Confie em mim, garoto. Tô com um garoto. Preciso da... Fica aqui. O que eu quero é ver o garoto longe. Meu Preda, vou fazer o possível para afastar ele dos dois. ¿Qué se puede? Sai.
conducta ni eso. Tentando abrir caminho. Nossa, cadê você? Há 2 minutos. Por favor. Zona livre! Janela de 2 minutos! Corre! Thank you.
E adivinha quem foi que achou? Quem? O Amit. Um café pra ela. Não, eu não tenho dinheiro, cara. Ele não. Vai lá, fala com ela. Engraçado, não, né? Que é assim, é, não. Não. Com uns amigos. Tudo como bem? É que você tá? Você já falou com ela? Eu ouvi, você tem que ir lá falar com ela. Aí, ó. André, você era? Nem cochei. Nem? André, você querida? Nem, hamara nem. Arre, chill, relax. Bahut lucky ho tum log. A khalai pada hai tum log. हमेशा बच्चे के पास रहने का निगोशिएट करेंगे पैसों की बात नहीं है साचू क्या करना है उसको वापस फौज की बैठ के तेरी मार नहीं सकता मैं बच्चे का नेक्स्ट बर्थडे सेलिब्रेट करे बेटे को वापस ला आजन से बोलो पैसे देके ऐसे नहीं है एनसीबी ने महाजन के सीज एक आदमी है जो ये सब काम कर मेरे पास एक आइडिया है मुश्किल स्टेज की आउट só uns 30 metros mas é bonito pra caralho tá ótimo você é um idiota acho outro jeito de falar Segura a cerveja aí. Tá, pode deixar. Eita, pô! Seu banheiro. É, eu gosto de galinhas. Gente. Ah, é? Extração. Acho que o Gaspar mora em Dhaka. O Gaspar tá fora. A prova de vida é de 6 horas atrás. Tá, eu aceito. Mãos nesse garoto, a coisa vai ficar feia. Isso foi um erro. Ninguém mais vai topar um lance absurdo. Galinhas não são baratas. Pra achar uma bala. Amanhã de manhã. Te encontro no cruzamento. Ouve. Ouve, Mar. Thank you.
Seu pai, Ove Mahajan Sênior, está na cadeia. São. Amir Asif, o Pablo Escobar. É do século. Eles têm muito assunto mal resolvido. Garoto, 14 quilômetros pelo rio até um helicóptero. O relógio está correndo. Vamos agilizar. E agora? Vem. Vem cá. Praman, me mostra que o garoto tá bem. Eu aviso meu pessoal e eles te pagam, entendeu? De fazer negócio. É que nem... Aí, cara, você é maluco, é? Não. Vamos negociar. Alan? Boa noite. Lol. Boa noite. Paga. Se não, meto no cu dele. E estoura ele de dentro. Não. Quem é você? Caro que se mane por sé. Amijani. Dice. Sanjeev. Sanjeev take. Matro jare phala. Edike. Naam ki to. Hoy. Kamna mathar gilu. Ken. কারণ যাই শোরের ভাই তুই মনে রাখ যে আমার মাল আমের তুমি কথা কইতেছি না আমের বাচ্চা বাস ট্রাক ট্রেন প্লেন ব্রিজ সব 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 বন্ধ করো সম্ভব না হইলে তোমারে দিয়ে আমার কি বাল Estou a 21 mil metros.
Seu nome? Uwe. Sobrenome? Seguindo para a extração. Satélites online. Tudo bem? Enviando prova de posse. Não consigo respirar. A gente tem que continuar andando. Vem! Como é que tá com a transferência? Eu não sei. Tenta outra vez. Transferência. Senão vão achar o corpo do garoto Flu. Fala comigo. Merda. Fica na sua posição. Aguardando. Ele não voltou. Eu vou até lá pra ver melhor. Pete! Nick vai querer ver isso. O que foi? 200 metros se aproximando. Gia. Tem mais algo? Garoto. Tyler. Está... Aqui. Senta e cala a boca. Preciso do garoto. Não vou. Vai, vai, garoto, vai. Corre, anda, entra no carro, entra no carro. No modo sobrevivência. Você dirige feito louco! Então... Vai! Anda! Vem! Vem! Tá, garoto, confia em mim? Não! Ótimo! Bora, garoto! Grupo!
grude em mim, tá legal? Entra, garoto. Bateu nele com o caminhão. Segura aí. Vem pra esse lado. Ahora yo con la bandu que no la tomar. Vai, me ajudei. Tu aperta bem. Forças especiais. A segunda transferência nunca aconteceu. Toda a equipe está morta. Escondido? E o garoto? Tem uma abertura no lado leste da ponte Sultana Kamal. Longe? 4 quilômetros. Styler. Tyler. Tyler. Você vai... É alto. Não. É isso aí. Em... Piano. O meu pai odeia quando eu faço isso. Você e ele me veem do mesmo jeito. तुम्हें 12 घंटे के अंदर अंदर फोन नहीं कर दूं अब हो जाना तुम क्यों हो मैं ठीक deixa eu falar com a Arafi vá para o fone oi campeão Gabi Cab Para sempre.
Sai, garoto. Eu falei pra se livrar do garoto. Eu tô cagando pro que você diz. Para. Tyler, acho que não é uma boa ideia. O cara me... Seu nome é Tyler. Melhor depois do banho. Valeu por ajudar a gente. Tô. Como é que tá o moleque? A gente tá a sul do céu viável. Agora, tem rios contornando a cidade bloqueada por barricadas. Porque eu acho melhor a gente ficar de boa por uns dias, até... Minha esposa que fez isso. Então, toma cuidado com... Pra que é isso aí? Pro joelho? É, joelho. Tá doendo. Dois, tá bom. Ok. Eu tenho que ir pra descansar e... Tá, eu já volto. बात खाए थे सिना हमें और एक खुई जा पाई से बाजार है सामने उपहार अपनी जुहून और एक खुई जी हमारे काम दा करते देन खुदा कसम हमें हमारा तो তোর আমি জীবনের সবক দেই জীবন আরেকটা আঙ্গুল বাঁচায় রাখবি নিচের জন্য আরো বড় আরো শক্তিশালী Se você tivesse morrido hoje Nada disso, garoto, teria sido minha culpa Tenho cara de Posso fazer uma pergunta? Eu não ia perguntar isso. Se você é sempre assim, sabe? Claro que é. E às vezes faço outras coisas. Aham. Às vezes eu sentava com ele pra jantar. Ele tinha acabado de matar o pai de outra pessoa. Você tem família? Onde ela tá? Não sei. Filhos?
Como ele... Quantos anos ele tinha? Quando ele morreu, Kandahar, no Afeganistão, era minha terra. Não... Voluntário. Que não ia conseguir ver, né? Sou valente, eu sou... Olha... Por ter caído dentro do rio... Quem te disse isso? É. Se você tá dizendo, tá foi legal. Foi lá que eu fiz a... Aí você atira... Ei, na minha primeira pomba, quando eu tinha 10 anos... Aí, o meu pai, eu... O tiro saiu pela culatra e me deu umas merdinhas... Agora... Porra! Porra! Mas que tragédia essa? É que é um cadáver ambulante. O Asif não vai deixar ele viver. O quê? O pai dele tá na cadeia. Sabe o que ia ser uma boa benção dele? Ele nem ia sentir isso com ele. Ele cada junta... Você tá bêbado. Sabe quanto ele vale? A cabeça dele tá valendo 10 milhões. Você... Por que não age feito um? Bancando o herói numa merda de dólares. Eu te levo em dor e é o melhor que aquele moleque vai conseguir. Larga a mão de ser hipócrita. Você já matou um monte de gente. Em mim? O que você fez? Sabe o que acontece comigo? O Asif é meu amigo. Fica livre. E nós dois ricos. O que quer que eu faça? Eu atiro. Isso. Você salvou minha vida uma vez. Sai da frente. Desiste! O que a gente tá fazendo? E aí, mulher? É, parece mesmo. Confie em mim, garoto. Tô com o garoto. Preciso da... Fica aqui. O que eu quero é ver o garoto longe. Meu preda, vou fazer o possível para afastar ele dos dois. Confio.
दावा कैसे पलटा रहे? Tentando abrir caminho! Nossa, cadê você? Há 2 minutos. Zona livre! Janela de 2 minutos! Corre!